Velocidade no trabalho. Vamos. Vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troca. Foi. Japa, skip, skip, japa. Foi. Vai. Velocidade. Não, Daniel, amplitude de corda, aumenta a velocidade. Vamos, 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 vamos. Mais rápido, acelera. Vamos, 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 não bate corda mole não, vamos. Bora, vamos, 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 vamos. Vai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Japa na corda, trocou, foi. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Vai embora. 100%, vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, vamos. Já tá desistindo no meio do tiro. Vamos, vamos. Bora, pá. Tá começando esse tiro. Vamos, vamos. Ó, Malena, acorda, Malena. Vamos. Vamos, vamos. Mais rápido. Talento. Amplitude de corda. Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, troca. Bora, equipe, é pra vomitar mesmo nessa porra. Bora, bora, cadê um na corda? Vamos, foi. Vocês vão desistir, 0-1, é? Vão desistir dessa porra, bora. Vamos. Então vamos fazer lá caminhada no, na orla. Bora. Levanta a cabeça, vamos, vamos. Intensidade, intensidade. Bora, Daniel, vamos, Daniel. Hoje é pra rasgar a boca do leão. Troca, equipe, troca, equipe. Professor, quero fazer aeróbico. Faz aeróbico um minuto, tá morrendo, pô. Bora. Bora, foi. Só tem um na equipe, só é. Bora, Luísa, vamos. Vamos, a equipe, vamos. Vamos, Helena. Bora, velocidade, velocidade. Bora, intenso, intenso. Mais rápido, mais rápido. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Troca, equipe, troca, equipe, troca, equipe. Só vai parar quando vocês desistirem. Vamos, vocês vão desistir? Bora. Bora, japa, vamos. Pelos poderes do Monte Fuji, porra, vamos. Vamos. Vai, aperta, aperta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Saltinho, vai. Saltinho aí mesmo. Bora, equipe. Saltinho, vamos. Saltinho. Panturrilha. Panturrilha. Cadê a equipe? Estão desistindo, né? Ah, sim. Doutor, cadê a medicina? Bora, pô. Bora. Você gostou da corda? Você é. Bora, 10 flexões de joelho. Velocidade. Joelhos, hein? Coloca a velocidade. Foi, 10. Aí, galera, estão liberados. Agora começa sexta-feira. Acabou? Que hora a gente vai? Que hora a gente vai, já? Ó, 20 minutos a gente vai. Tá só começando, viu, pessoal? Rapaz, essa mulher vai dar risada aí.